Fala galerinha do YouTube, aqui quem fala é o Boni com mais um vídeo para vocês e dessa vez com a nova série Construindo Servidor para Minecraft. Eu já andei dando uma construída aqui só o centro, porque a gente vai se focar construindo os minigames. Aí eu falo servidor aqui. E vocês podem ver que eu tô sem lag, porque eu estive melhorando a qualidade do Minecraft e estive aumentando o desempenho do meu computador. E hoje estou aqui com um convidado aqui do meu lado. Se apresente aí. Fala galera, aqui é o Mabrine. Bom galera, nesse vídeo eu fui convidado para um vídeo do Boni Maligno. E eu tô muito honra em vir para esse vídeo, porque eu sempre precisei o trabalho. Gente, talvez amanhã. Eu não postei vídeo ontem porque... Calma aí, deixa eu parar o lag. Bora. Caramba! Eu não postei vídeo ontem porque tava muita gente aqui fazendo barulho em casa e não tava dando pra gravar. E bom, hoje a gente vai fazer um minigame aqui que é legal aqui. Vou começar aqui a fazer a construção aqui, calma aí. Pegar os materiais certo. Eu não sei pra que lado eu faço. Vou fazer esse. Ai! Eu desastrado aqui, quebrei a escada. E essa aqui é uma nova série, gente. Tomara que vocês curtam essa série, porque se não curtir eu paro com ela de uma vez e bora lá começar a construir. Vamos lá fazer a entrada aqui. O que é que eu... Ah, tá. Sim. Primeiro eu vou fazer o grande buraco. O grande buraco eu vou fazer. Calma aí, deixa eu aumentar o FPS. Uhum. E eu acho que hoje ainda vai sair um outro vídeo de eu jogando em um servidor. E o Mabrine aqui não vai estar na participação. Eu já vi muitos servidores, muitas pessoas fazem o servidor e eu quero dar dica pra ele pra ficar um minigame muito fera. Eu vejo também que vai ficar isso aqui. Vai ficar grande! Vamos ver quantos blocos eu contei pra cá. Um, dois, três, quatro. Não dá pra eu contar assim. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, um. Eu perdi a conta. É melhor. Quantos blocos de água corre mesmo na terra? Quantos blocos de água? Matheus, a gente tá em aula de... Mabrine, a gente não tá em aula de matemática não, então para. Sim, mas eu tô dizendo pra tu medir com água, porque a água, ela anda não sei quantos blocos aí na terra, aí vai medir. Não, a gente não tá em aula de matemática. Aí, eu vou contar com um bloco. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bem daqui. E daqui eu vou colocar mais 20. 1, 2, 3, 4. 1. 2, 3, 4, 5 aqui. E aumenta FPS, aumenta FPS, aumenta FPS. Pronto. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Gente, vocês daqui a pouco, quando eu terminar aqui de fazer o vídeo. Como eu falei, meus vídeos tem que ser a menos de 20 minutos. Porque na hora da postagem, vocês não tem ideia do quanto tempo demora. Quando a primeira vez que eu fui fazer um vídeo aí, eu fiz uns 25 minutos, demorou 250 minutos, imagina postar 30 minutos, que é meia hora. Aí demora um ano pra postar. E o Mabrine aqui tá só na dele, não tá falando nada. Comecei a fazer a área. Comecei, tu vai me ajudar na decoração.
Eu não sei. É porque abaixo o FPS, como tu pode ver, né, Matheus? Não vai dar coca, não. Vamos ver aqui. Daqui. Pá, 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 pá. Gente, e o Matheus não vai estar como é mesmo, jogando assim de mundo LAN comigo, porque nesse momento a gente está sem computador assim pra gravar mundo LAN. E se tivesse, ele jogava comigo, me ajudava a construir aqui. Infelizmente, eu só tô falando. Então, o que eu vou te pedir pra tu fazer é pensar. Ixi, zero FPS. É pensar qual vai ser o nome desse servidor. Ai, droga. Ok, ok. Não fala nessa voz, por favor. Muito. A gente já terminou. Ah, não, terminou não, falta aquela parte ali. Essa aqui não é a arena PVP, viu, gente? A arena PVP vai ser lá do outro lado. E olha o tamanho dessa coisa aqui relacionada ao centro. O centro vai ser pequeno mesmo. Vai ser tão grande, eu vi um buraco. Não é pequeno. Ó, gente, eu quero mostrar uma coisa pra vocês. Eu coloquei plugin aqui no servidor, aí nessa aqui, ó. Ó, coloquei um plugin pra que a gente nasça ali. No meio do servidor. E renasce. Ficou 0 FPS. Ó, a gente nasce bem aqui. Aumenta FPS. Não é pra cá. Pra ali. Ixi, eu quase destruo um bloco ali. Tentei. Ele consegue pegar o bloco sem ser no inventário, não? Hã? Pegar o bloco sem ser no inventário. Sei não. É só apontar com essa bichinha aí, ó. Essa cruzinha aí. Num bloco e apertar assim com o botão do meio da rodinha. É só apertar nele, aí tu pega o bloco. Mentira. Que doido, cara! Eu não sabia fazer isso, gente. Então por isso que eu vou colocar esse bloco. E não. TNT não. TNT não, porque TNT é bastante perigoso aqui, né? Aí pode explodir esse meio aqui todinho, porque uma vez eu tava fazendo servidor, quando eu não tinha canal, né? Eu tava fazendo servidor, aí tinha esse mesmo minigame que eu tô fazendo aqui. Aí sem querer eu explodi somente uma TNT, aí começou a explodir todas e explodiu praticamente o servidor todinho. Aí eu me fudi todinho. Gente, muito obrigado pela cooperação de vocês, que vocês estão dando aí nos vídeos. Já... Não sei o que eu acabei de fazer aqui. A cooperação de vocês aí no vídeo, porque... Já aumentou vários... Alguns inscritos aqui. Já aumentou alguns inscritos aqui. Isso tá ajudando bastante. Aí uma coisa aqui que eu faço pra... Isso aqui, ó. Isso aqui não dá pra pegar com o botão direito, não. Claro que não, né? Mas se tu for ali um porco, por exemplo, aí tu vai lá, aperta o botão do meio e tu pega o spawn dele. Mentira. Dá pra fazer isso no survival? Acho que dá. Não sei. Deixa comentar aí no comentário se dá pra fazer isso no survival. Deixa eu explodir aqui, porque essa é uma maneira muito fácil de explodir nas coisas. Pra abrir logo espaço aqui, que eu não quero cavar isso aqui todo. Passar quase o vídeo todo cavando negócio aqui. Cuidado pra não botar aí a TNT perto do centro. É mesmo. Ah não, aqui na beirada eu vou cavar. Ah, calma aí. Ixi, foi muito perto. Mas não tem problema, a gente coloca por perto. Foi. E foi muito longe. Não. Uma cor que vai... Isso aqui vai... Não. A gente não vai colocar aqui desse lado, porque senão vai destruir essa parte aqui. Se
ensinar raça, TNT, tudo e vão voar. E ficou 0 FPS de novo. Aumenta FPS, maldito. Pronto. Vamos começar esse vídeo daqui. Explodiu, foi fora, explodiu tudo. Oh! Explodiu. Ah, que delícia. Eita. Peguei escondido. Ah, é, porque eu fico falando isso direto. Ai, que delícia, cara. Que gostoso ver explodindo essas coisas. Vamos cobrir aqui. Eu tô colocando dois blocos ali direto. Tô botando pra alguma coisa assim. Pelo menos, sem deixar só trampar por cima, então não faz isso. Deixa pelo menos só um bloco de espaço sem trampar, senão vai tornar um bocado de monstro aperto o tempo todinho. O principalmente o zumbi, com aquele barulho. Parece um doidinho. Não, esse barulho não, ele não faz isso. Nem é um doidinho gritando, ele. Faz o quê? Ele faz. Sim, mas ele é... Cavala! Eu tô cagando. E a aranha? Isso aí é Creeper. Ah. Tu foi roubar barulho muito mal, cara. Eu vou deixar o buraco sim, porque tu não odeia mim, isso termina logo. E adianta o vídeo muito mais. E tem um bocado de monstro ali. Eu vou colocar no Peaceful. Porque eu não quero esses monstros dar mais legal assim pro jogo. Principalmente os animais. Gente, eu vou testar uma coisa aqui. Pra ver se o Matheus tá falando a verdade. Manda ele deixar no comentário. Vai estragar tudo. Oh. Estragou tudo, pessoal? Não botem no comentário mais. O dono do canal estragou toda a diversão de vocês. Que diversão? A diversão de comentar e chamando a gente de idiota, que a gente não sabia disso. Poeira. Ah, não. Ah, não. Ah, sim. Tá certo, gente. Era pra comentar se no survival isso dá certo. Aí, mesmo, comenta aí, gente, se no survival dá certo. Porque se der certo, gente, eu vou fazer praticamente uma horta ali no survival, só com os ovos que eu vou pegar. Se der certo. destrói. Eu tava ficando doido aqui, gente, só de ficar falando com vocês aqui. Deixa eu explodir essa parte aqui de baixo. Sim, mas não vai fazer isso na torcida survival não, senão vai ser... Vai ser roubo. É roubo. É não. É sim, roubo. Né, sou nem ladrão pra roubar. Entendeu, né? Roubo não importa. Entendi. Eu estendi. Não precisa ficar falando. Não precisa ficar falando. Eu vou explodir uma de cada vez, porque caso vou ir lá pro meio ali, aí... Lascou mesmo. Lascou. Eu odeio ficar pegando esses blocos rechados aqui. Aí, bota umas tochas aí. O povo não deve estar vendo nada. Ah, tá bugado. Ficou bugado. Ai, meu Deus do céu. Ai, papai. Porra. Meu Deus do céu, tô ficando nervoso aqui. Mas aí... Deixa eu colocar isso aqui. Eu aposto que explodiu aqui, aí ficou com esse coisa aqui. Aí, ó, viu? Por causa disso. Mas não canta essa música maldita aqui nesse canal. Tá, então vou cantar. Ok, mano! Também isso? Isso também não. Tá, então tu gosta? Que tipo de música? Música eletrônica. Calma aí, gente, deu ferrão com aqui, porque não aparece muito essas cores aqui. Calma aí. Voltar ao jogo aqui, vamos lá. Não liguem pra mulher disso. Tu é doido, sempre foi doido, cara. Nunca vai deixar de ser doido. Outro pra mim estragar minha felicidade, né?
Mas depois tu vai entrar aqui, né? Quando não estiver fazendo vídeo. Tu vai colorir isso aqui, essa barreira aqui. Eu colori? É, deixar customizar aqui, colocar madeira ou quarto, sei lá, qualquer porra. Qualquer porra que desse aqui. Quebrar aqui, porque esses aqui tem que não quebrar. Não puedes falar la palabra grande, posso falar até puta aqui. Meu Deus, mas que... Agora vai ser uma vez. Eu fiz o errado para menor. E vou colocar dois TNT aqui, três TNT aqui, porque eu sou muito louco. E vai voar, e não voou, graças a Deus. Parece um piscinão. Parece não, fica... Eu quebro isso aqui. Vou quebrar esses troços aqui, aí a gente vai estar quebrando esses blocos aqui, ó. Se desse pra quebrar com TNT, ia ser melhor, ia adiantar. Hashtag, Ian fazendo piscinão. Ian fazendo piscinão. Piscina todo mundo. Não tô conseguindo voar. Gente, vocês estão ligados que o Frebs é melhor gravador que o iTube que antes eu utilizava. Tão ligado, né? Deixa eu apertar F3 aqui. Nossa, o FPS tá... O FPS tá igualzinho ao que tá aqui no... No Frebs, ele tá indicando. Aqui no Minecraft. Minecraft, mito a realidade, muitos já tentaram, mas não conseguiram. Não foi Minecraft, foi Herobrine. É mesmo. Herobrine, mito a realidade, se ele precisa mostrar pro programa. Ai, você canta em português. Papai. Não fala isso não, menino. O canal aqui não é de doido não. Ih, mas você nunca viu aquele esse vídeo. Canal não é de doido não. Eu nunca vi aquele vídeo do WhatsApp não, que mandaram até o meu vizinho. Todo bebê falou, ai papai, deixa na boca. Não é tão imoral também não, meu canal, viu? Você tem um maldito cara que faz barulho aqui. Ele é doido. Simplesmente. Mais doido que... Ah, eu não percebi que aquelas coisas estavam destruídas. Depois eu vou consertar lá. Só tenho que quebrar o bloco aqui que tá dentro dessa cor aqui e quebrar esses blocos aqui que são quebráveis, mesmo criativo que são tímidos. Eu queria que existisse uma coisa, que a gente existisse só criativo, mas que a gente morresse, as pessoas matando a gente. Mas tivesse todos os blocos, todas as coisas disponibilizadas para a gente. Ó, gente, esse minigame aqui... Ai... Esse minigame aqui é pra, tipo, você ou uma amiga aí, qualquer pessoa, ou se você quiser jogar sozinho, você vai jogar com o zumbi, a gente vai destruir, né? Eu vou destruir aqui, olha. Eu fiquei preso. Pronto. Tipo, tá aqui, né? Aí eu vou encantar um bocado de arco depois. Um bocado de arco de aspecto flamejante, né, pra vocês, pra colocar ali um pouquinho, aí ficar infinito. Aí é só fazer isso aqui, ó, na hora que atira, cai lá embaixo, o zumbi cai. Zumbi ou algum cara que estiver jogando com você, se você quiser. É tipo um joguinho aí de... Um jogo aí de um servidor aí que eu já vi, mas só que eles utilizam bola de neve para derrubar e são outros materiais como lã e essas coisas. Eles utilizam bastante pluing. Eu não posso utilizar muito pluing aqui no servidor que eu tô fazendo, porque senão o meu Minecraft fica completamente travado. Eu não consigo gravar nem um segundo daqui. Eu vou destruir isso aqui. Que pena que isso aqui não destrói com TNT. Eu já vou ver aqui quanto... Quanto minuto tem? 19. Gente, esse vídeo vai ficando por aqui. Muito obrigado. A gente aqui já fez metade do minigame. Muito obrigado pela cooperação de vocês. E... Câmbio desligo! Câmbio desligo, tchau.